Aspetta. Eu também tô aqui, sou filho das ruas, ministro das ruas, não como à toa, nada, fala porque essa boa cuia, olha a bunda dela é muito grande, porque toda a gente fala tipo, tipo, sua fatura, yo, essa merda é mesmo assim, o beat tá vazado, a subir, toda a gente sabe que eu aqui só vou refletir, oh shit, até vem aí, o fato é bacana muito black, vocês sabem que essa bunda é muito quente, tipo aqui.